pois é claro. Eu vejo a luz ao Press TV. E você não vê porquê? Tem que ver. Claro que vai passar a ver, porque isto é um espetáculo. Faça como o Fernando Mendes. Veja a luz ao Press.tv. Em todo o mundo, a um clique de distância, porque onde há um português, há Portugal. A luz ao Press está em todo o lado, bem perto de si. Luzopress.tv, unindo os portugueses. A fila na FNAC de Almada era longa, bem longa. Lá dentro estava Tony Carreira, o cantor de sonhos que arrasta multidões. No fim de tantos anos, as pessoas continuarem presentes, há que respeitar isso. E há que retribuir o carinho, porque numa época em que, pela conjuntura que Portugal está a viver, o simples facto de sair de casa já é uma despesa. Portanto, eu só tenho é que reconhecer este carinho que as pessoas me dão no fim de tantos anos. Isto é um casamento antigo, não é? E veio hoje aqui a Almada de propósito para ver o Tony Carreira? De propósito para ver o Tony Carreira. Porquê? Porque gosto muito dele. Acho que é uma pessoa muito honesta, é uma pessoa humilde, é uma pessoa que acho que toda a gente gosta. E é um grande artista, sim, e que temos que o apoiar porque ele foi um sonho que teve e com a nossa ajuda conseguiu chegar onde está e por isso estamos aqui. Em 2013, Tony comemora 25 anos de carreira. O seu sonho de menino foi-se materializando em dezenas de canções. O artista escolheu 25 para fazerem parte do novo álbum retrospectivo Essencial. Aos sucessos antigos juntam-se 4 músicas novas e 2 medleys. Foi a parte mais difícil, se calhar, porque os 25 anos não foram 25 anos de sucesso, mas pelo menos 17, sim, à volta disso. Portanto, já são, felizmente, muitas canções de sucesso e a primeira seleção que eu fiz era quase o dobro das canções, depois tive que começar a tirar fora. E apliquei o critério de que não queriam, a maior parte dos meus sucessos são baladas, não queriam que um disco fosse só baladas, então já foi mais fácil, mas mesmo assim ainda estava nas 35. E portanto, o disco era 25 anos, 25 canções, falando do passado, mais as 4 inéditas. Houve uma altura em que cheguei ali com muita tristeza por algumas canções não entrarem. A celebração dos 25 anos de carreira contará com concertos em Portugal e também no estrangeiro. O cantor quer voltar a atuar em todos os países onde já deu concertos. Muitos, no próximo ano muitos, porque eu quis estender a turnê a todos os países onde eu cantei até hoje. Na comemoração dos 25 anos, já vamos com 15 ou 20 países agendados, incluindo em países de leste. Para o ano será, sem dúvida, o ano em que eu darei mais concertos no estrangeiro, e não é por não fazê-los cá, porque graças a Deus cá vou fazer muitos também para fechar estes 25 anos, mas fiz questão de que, é uma questão, olha, não sei, artística. Quis dar, voltar a todos os países onde eu cantei até hoje. E no próximo ano irá acontecer. Não tem conto já. Não tem conto. Já lhe perdemos o conto. E agora em março vamos ao Olympia. Vão à França de propósito ver Tony Carreira. Exatamente, minha menina. É a primeira vez que saem do país para o ver? Não. É a onde é que já foram? A Paris também, ao Zenit. Nem todas as fãs podem acompanhar Tony Carreira ao estrangeiro. O artista confessa que recebe cartas de admiradoras que lhe pedem ajuda em consequência da crise no país. Eu lamento que em Portugal os governos não tenham dado mais importância à parte cultural, porque e quando falo na parte cultural não falo só na música, evidentemente. A parte cultural é o espelho de um país moderno, de um país com pilares para construir uma casa a sério, não é? E a música, efetivamente, há canções que marcaram a vida. Essencial, o novo disco de Tony Carreira, já está à venda em Portugal e no estrangeiro.